bem-vindo. Obrigado, não Carol. É que vai dar aquele up. Não é assim? Com certeza. Nem tudo vai agradar a todos. Então Nunca. A gente precisa sempre conhecer cada vez mais pra gente se encontrar, né? Com certeza. E qual a proposta de hoje que você trouxe mais uma vez? A Thaísa e a Ana Luísa. Bem-vindas. A proposta é proporcionar para as pessoas uma forma diferente de contrair o abdômen, que é em pé. E se a gente analisar os exercícios executados no solo, no chão, geralmente a gente não executa movimentos no chão. Ao contrário, a gente faz tudo em pé. Então, treinar o cérebro na contração do abdômen em suas variáveis, entendendo que quando a gente contrai o abdômen, a gente contrai o abdômen, todos os grupos musculares do abdômen. Então, não existe um grupo isolado. A gente não consegue isolar o grupo abdômen. Entendi. Na hora que a gente contrai ele por inteiro. Então, a proposta é a gente fazer as variáveis, usando rotação de tronco, pensando numa questão muito importante que é anteversão e anteversão pélvica e a retroversão pélvica. Tá. Que boa parte das dores lombares é por conta do bumbum empinado, que é uma falta de mobilidade articular da musculatura do abdômen. A gente tem usado isso já há mais de 2 anos, essa estrutura de exercício em pé, então assim, isso para nós não é uma novidade. É algo que a gente usa exatamente pela consideração da funcionalidade. O exercício funcional, é a gente imaginar que tudo que a gente vai pegar, hoje a gente tem um exercício que é simular pegar uma sacola, onde eu inclino para frente contraindo o abdômen. Dessa forma, eu transfiro para uma realidade. Entendi. Então, eu vou pegar uma sacola. Como uma coisa eu vou pegar? Simples. Exatamente. É a transferência. Acho que a proposta do trabalho é atingir pessoas que não conseguem treinar intenso e muitas não gostam. Então, quando a gente fala de treino, eu estava conversando nos bastidores com a Ana Luísa, ela falou, Gil, eu não gosto de ir na academia porque os treinos intensos me incomodam. Então, no processo de transformação do estilo de vida e dos hábitos da pessoa, existe uma primeira etapa, que é a primeira etapa de você sair do sedentarismo, começar algo que você tem a sensação de realização, e isso vai te dando poder emocional. É verdade. Você vai tendo forças. É até a conscientização. Isso. Até chegar ao ponto onde, de repente, você lembre-se, nossa, 3 meses atrás eu comecei com um treino leve, olha o que eu estou realizando hoje. É verdade. Então, essa é a proposta. É contigo, então, e com ela. Bem-vindo, salve o seu Galdi. Obrigado. Nós vamos usar hoje uma metodologia onde a Thaísa vai ser o cronômetro. A gente vai começar já o abdominal, eu vou explicando e a Thaísa vai executar 15 repetições. Então, nós vamos fazer 15, lembrando dos joelhos flexionados. Nosso exercício inicial é o abdômen frontal. Vamos lá? Iniciamos? Bora lá, Ana? Ó, solta o ar, contrai o abdômen e volta. Thaísa, você vai na contagem mental aí, ó. Solta o ar e volta. Ó, a execução é contrair o abdômen. Voltei. Então eu tenho uma curvatura sendo formada aqui, ó. De preferência, galera, ó. Existe a curvatura do quadril também, ó. E volta à posição. Solto o ar fechando, puxo o ar abrindo. Solto o ar puxando. Isso. Solto o ar sempre que realizar a flexão do quadril. Ou seja, a flexão do tronco, quando eu vou à frente. E volta. Solto o ar, contrai. Gentileza na movimentação, ó. Solto o ar. E volta. 15 repetições, hein? Simples. Muito bem, fechamos. Ana, a Ana tá fazendo pela primeira vez o treino literalmente. Isso que é o legal. Certo, Ana? Ó, agora a gente vai fazer com os braços abertos. Abre, puxa o ar. Solta o ar. E ó, puxa o bumbum pra dentro aqui, ó. Isso, ó. Abriu. Solta o ar. Olhando pra frente agora. Puxa, ó. Solta o ar. Estamos trabalhando a posição de isometria abdominal. Isso. E eu vou aproveitar, vou corrigindo a Ana aqui para trazer essa realidade. Isso. Boa. Ana, ó. Encaixa o bumbum lá dentro na hora que for terminar, ó. Puxa lá, ó. Isso. Abriu. Soltou. Abriu. Solta. Inspira quando abre. Expira quando fecha, ó. Puxa o ar, solta o ar, puxa, joelhos flexionados, solta.
Isso, gentileza, tranquilidade. Boa. Vamos agora para o exercício de micro rotação de tronco. Joelhos flexionados, ó. Braços dobrados. Vai fazer a rotação aqui, ó. 15. E o movimento tem que ficar dentro do tronco, ó. Contrai o abdômen, vamos. 1, 2, 3, 4. Abdômen contraído. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 5, mais 4, mais 3. Contrai. 2, 1. Respira. Boa, agora a gente vai trabalhar oblíquos. Foco. Mão à frente, mão direita à frente. Abre e acompanha a mão enquanto olha. E volta. Puxa o ar, ó. E solta o ar. Puxa o ar. E solta. Boa. Vamos lá, ó. Puxa o ar. Importante, não é velocidade. Qualidade de contração. E a mão, enquanto abre, meu olhar acompanha. Abriu. Voltou. Abriu. E volta. Sempre ativando o abdômen. Mais importante do que a palavra contração abdominal, é a palavra ativação abdominal. Mais 4. Mais 3. Solta o ar. Mais 2. Aí. Muito bem. Agora nós vamos para o infra-abdominal. Percebam que a Ana vai fazer usando a mão. A Thaísa, por uma questão de possibilidade corporal, vai fazer o joelho. Então vamos usar só a perna direita. Então, ó, perna esquerda, ó. Puxa e volta. A Ana põe a mão, ó. Ana, isso. E a Thaísa vai com o joelho, ok? O importante, solta o ar quando encontra o joelho. Partiu? 3, 2, 1. Valendo. 1. Isso. 2. Boa. 3, 4, 5, solta o ar, 6, aí, 7, ativa o abdômen, 8, ativando o abdômen, 9, 10, 11, 12, 13, mais 2, 14, 15, isso, respira e inspira. Vamos agora treinar o outro lado, com os mesmos princípios. Preparadas? E aí, Ana, beleza? Show de bola? 3, 2, 1, valendo. Solta o ar. 1, e volta. 2, voltou. 3, volta. 4, 5, rotação. 6, ativa o abdômen. 7, 8, 9, 10. Mais 5, volta. Mais 4, voltou. 3, 2, excelente. Vamos lá, Ju, é contigo. Ele deixou um exercício bacana agora. Galera, um exercício que é super transferível para a realidade do dia a dia. Principalmente a gente machuca a coluna quando vai pegar alguma coisa. Então, a orientação é o seguinte. Põe as duas mãos no joelho. Pode vir. Pode apoiar a mão mesmo. Solta uma mão. Soltei o ar aqui, ó. Puxa o ar. Solta o ar e contrai o abdômen no momento que vocês estão inclinados. Então, ó, a dinâmica é, ó. Puxa o ar. Abre a mão e solta o ar, contraindo, ativando o abdômen. Ok? Olha minhas costas como o cara está inclinado. Então, esse é o exercício. Ok? Partiu? Vamos lá? 3, 2, valendo. Puxa o ar, contrai, ativa o abdômen, solta. Puxa o ar, contrai, ativa o abdômen, isso. 3, e 10. 4, e 10. 5, e 10. 6, solta o ar. 7, ativa, solta o ar. 8, ativa, solta o ar. 9, ativa esse abdômen, contrai. 10, 11. 12, mãos apoiadas, 13, 14, 15, ó, sobe, alivia um pouco a postura, vamos trocar o lado, prepara, novamente, pode deixar a mão tá apoiada mesmo,
solta o ar. Vamos lá? Inspira, solta. Ativa o abdômen. Inspira, solta. Dois. Ativa. Três. Ativa. Quatro. Vamos lá. Cinco. Seis. Ativa esse abdômen. Sete. Oito. Nove. Vamos lá. Dez. Onze. Doze. 13, 14, 15. Perfeito. O corpo contrai por inteiro. Então, nós vamos agora ensinar o abdômen ser ativado durante os exercícios. Como? Ó, panturrilha. Eu vou subir contraindo o abdômen. Subo. Contraio o abdômen. Desço e descanso. Subo. Um. E desço, ó. Ativando o abdômen. 2, ativa o abdômen e desce. 3, e desce. 4, ativa esse abdômen e desce. 5, ativa o abdômen e desce. Vou ver se está ativando, hein? 6, vamos lá. 7, 8, 9, isso. 10, mais 5 repetições. 5, ativa. 4, 3, estamos acabando. 2, muito bem, ótimo, ativamos o abdômen. Galera, flexão de braço, agachamento, exercícios sempre são uma grande oportunidade para ativar o abdômen. Agora a gente vai realizar o nosso amado namastê que a gente já fez aqui, então apoia a mão aqui no peitoral, desce. E ao subir, ativa o abdômen. Ativa. E contrai. Desce. Ó. Isso. Ativa. E contrai. Todo exercício é uma excelente oportunidade para a gente treinar o corpo a contrair o abdômen. Desceu. Isso. Subiu. Ótimo. Respira. Vamos lá. Seis. E sobe. Sete. E sobe. 8, subiu, gentileza, 9, subiu, vamos lá, 10, olha para baixo quando desce, Ana, que vai facilitar, 11, isso, aí garota, 12, mais 3 repetições, 3, 2, muito bem, excelente. Ativamos o abdômen também em flexão. Agora a gente vai realizar a abertura aqui, ó. Abre. Contrai, ó. 5 repetições cada lado. Solta o ar. Isso. Joelho flexionado, Ana. 3, isso. Expande. Contrai. 4. Expande. Contrai. Mais uma. Contrai. Trocamos o lado. Bora lá. Expande. Contrai. Expande. Parabéns, Ana. Contrai. 3. 2. Excelente. Mais uma variação. Mãos à frente. Joelhos flexionados. Nós vamos até a inclinação de mais ou menos 45 graus. E sempre olhando para a mão. Contrai o abdômen, ó. Gentileza. Estamos trabalhando a rotação de vértebras, ó. Olhando a mão e contraindo. Olhando a mão e contraindo. Isso. Ana, pode ir menos. Eu vou corrigir a Ana. Olha, Ana. Isso. Dentro da sua zona de conforto articular. Vamos lá, ó. 5. 4. Contrai o abdômen. Isso, galera. 3. 2, 1. Agora a gente vai fazer mais 10 repetições do primeiro exercício e vocês vão perceber uma maior ativação abdominal. O primeiro, joelho flexionado, 10 repetições. Solta o ar, ativa o abdômen. Já estamos mais treinados. 2, voltou, excelente. 3, solta o ar.
5, solta o ar. Boa. 6. 7. E volta. 8. 9. 10. Ótimo. Excelente, galera. Ó, o que a gente vai agora? Tirar dúvidas? Finalizar? Pode, a gente tem os minutinhos finais. Posso finalizar o exercício ou vamos com dúvidas? Quanto que a gente tem aí, Glaucia? Vai, quer colocar perguntinha? Na tela. Olha lá, obrigada, César, beijo pra você. Posso fazer o treino duas vezes na semana? Qual é, então, a sua recomendação? Esse treino pode fazer todo dia. O que a gente acabou de executar aqui agora, e assim, eu fico muito feliz, agradeço a oportunidade de estar aqui, é a primeira vez que a Ana faz aula comigo, a gente não se conhecia, e a fluidez da movimentação dela foi percebida, eu não precisei ficar corrigindo. Que legal, parabéns. Então, é a gente pensar no movimento como um preparo para a pessoa progredir e melhorar. E aí a gente repete a série toda ou a sequência uma única vez? Olha, eu digo que depois que a água ferveu, tá fervida. Fez a sequência uma vez, você fala, poxa, eu quero fazer novamente? Pode. Eu não consigo, não tem problema, já tá com o treino realizado. E já fez ali, claro, essa ativação, essa consciência, para seguir o dia todo com a contração. Para melhorar realmente essa questão da postura em pé. Muito bom. Arrasou, parabéns, hein, Ana? Thaisa já conheço que vem sempre, mas muito legal, né, poder... dar o passo aí, né, inicial e ficou realmente, fez muito bem. Fez deu pra bem. Gente ver que tudo arrasaram as meninas. Eu vou deixar o contato aqui pra vocês, gente, do Juliano, que sempre nas redes sociais ele faz lives, tem um monte de coisa, o trabalho dele é muito legal, referência na área, vai lá pra você seguir, que é o @Juliano, com dois L's juntos, tá? @Juliano Esperança, sem o cedilha, fica Esperanca. @Juliano Esperanca, tudo junto no Instagram, e @Storm12 oficial. E um beijo ao pessoal da Maxoma, que hoje mandou a Ana, acho que ela gostou, né? @Maxoma_oficial. Obrigada, gente, ó. Um beijo, até a próxima. Obrigado. Vejo vocês ao vivo amanhã ao meio-dia. Beijo, beijo.